Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui hoje novamente no Santa Grife e eu vou mostrar algumas pecinhas que estão na promoção dos 20% enquanto durar a quarentena, tá bom? Eu vou começar mostrando esse vestido que eu estou. Pessoal, é um vestido da Osklen, de buclê. Olha, é lindo, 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 lindo. Tá aqui, ó, é da loja. Eu vesti para fazer a propaganda dele. E tô também com essa bota aqui, ó. Linda a bota, né? Essa bota também tá aqui na loja para vender, tá? A bota acho que tá R$ 150 o vestido, se não da Osklen, se não me falha a memória. Gente, não dá para ver. Depois eu falo para vocês. Liga aqui para saber. Quero mostrar para vocês este casaquinho aqui, Marsala. Lindo de morrer, da Calvin Klein. Ele é um tamanho pequeno. O preço dele, R$ 95. Olha que delícia de casaco. Tá lindo. Calvin Klein, gente. Olha esse vestidinho aqui. Ah, dá até pra colocar por baixo daquele casaquinho. Ele é da Costume, tamanho G. Dá pra usar com bota também, com tênis. Agora no inverno, nosso inverno é uma meia estação, né? Tá R$ 45. Mas vocês botam tudo desconto em cima, tá? O desconto de 20%. Este aqui, olha esse cardiganzinho preto, que graça. Tem esse babado embaixo, tá vendo? Esse babado aqui é a lãzinha. E esse babado é uma palhinha de seda. Tá super bonito. É da Canal, tá R$ 48. Esta blusinha aqui, gente, é uma graça. Para quem conhece moda gestante, é da Romama. Ele é tamanho P. E ele abraça a barriguinha da mamãe aqui, ó, tá vendo? Tem esse franzido do lado, fica super bonitinho na grávida. Ele está R$ 48. Olha esse blazer preto de lã, tá lindo, lindo, simplesmente maravilhoso. De lãzinha, bem gostoso. Ele está R$ 65. Este vestido, gente, é um vestidinho de festa, mas eu fiquei pensando agora na quarentena, fazer um jantarzinho à luz de vela pro marido, só para quebrar o clima, para dar um clima, né? Quebrar a quarentena, quebrar esse momento que a gente fica se degladiando dentro de casa. Olha as mangas dele, elas são de um tule transparente bordado, é super bonito esse vestidinho. Da Labella Mafia, tamanho P, R$ 50, mas vocês colocam 20%. Olha essa camisa branca com esse detalhe piton, linda, maravilhosa, da Gregory, tamanho 38, tá R$ 38. Olha o detalhezinho piton na manga também, coisa mais linda. Esta daqui é piton também, essa já é toda piton, né? É bem a la Dinorah. É da Harry, tamanho M, tá R$ 55, mas coloca 20% em cima, tá, gente? Olha essa da Abercrombie. Ela é tamanho 36, xadrezinha, olha, desse tecido de algodão. Tamanho P, tá R$ 45. Esse vestidinho, gente, ele é super bonito. Olha o detalhe da manga, tá vendo? É um verde militar, né? Ele tem um ombro vazado assim. E aqui embaixo também tem uma abertura. Dá pra usar com bota, dá pra usar com tênis, dá pra usar do jeito que você quiser, que você vai ficar bonita. Este aqui, só a marca já fala tudo. É Calvin Klein, ele é de lãzinha. Dá pra você colocar uma segunda pele por baixo para esquentar os braços. Mas olha esse vestido, gente. Olha esse detalhe aqui que forma esse lacinho aqui, tá vendo? Um nozinho aqui. Olha atrás. Atrás é muito gracioso. É um tamanho P da Calvin Klein, R$ 50. Vem pra cá. R$ 50, mas você coloca 20% em cima, dá quanto? Olha esse vestidinho roxinho. Esse aqui é de uma marquinha desconhecida. É uma marca chama Chaville. É, tamanho P. Ele é muito bonito, gente. É muito bonito. Se você colocar a segunda pele, dá pra colocar. Olha com bota preta isso. Coisa mais linda. Fica muito bonito mesmo, tá? Agora vou mostrar este aqui, este casaco da Zara, esse sobretudo da Zara, olha isso. É um tamanho M. Veja, com esse vestido que eu tô,
de bota preta, olha. E com esse sobretudo, não dá pra não tem pra ninguém, né? Até eu fico bonita desse jeito, não tem como. Tá, esse sobretudo, pessoal, tá R$150, mas tem os 20%, nunca se esqueçam. Esse vestido da La Bella Mafia. Não, mentira. Da Divina Pele. Olha aqui. Estouro de vestido. É de uma... É... Ele... Nossa, eu adorei essa estampa aqui na frente. Ele é muito bonito. Ele está... É um tamanho M, apesar que parece que é um M bem grande. Tá? R$35. Gente, com 20% vocês vão levar de graça esse vestido. Olha essa camisa da Erva Doce. Ela é de malha, manga comprida. Ela tá R$38. Super gostosa a camisa. Olha esta outra camisa. Olha a estampa dela, gente, que bonita, né? Emagrece, é um tamanho M e é da marca M. Muito bonita. Esta camisa, olha, gente, ela é de couro mesmo, tá? De camurça. Tem pespontinho, ela tá super charmosa, acinturadinha. É muito bonita essa camisa. É R$90. De couro de verdade, viu? Tem essas calças aqui que eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui é uma fusô. Olha só, ela tem um brilho, tá vendo como dá pra ver o brilho? É muito linda essa fusô. Ela é calça leg, né? Ela é da Canal e é tamanho P e tá R$48. É linda. E tem uma outra que eu também acho maravilhosa, que é essa daqui, ó. Olha só isso. Dá a impressão que é um couro. Ela é muito bonita, tá vendo? Ela é da Fórum, tamanho 38 e tá R$50. Fica super bonita. Tem aqui o detalhezinho, deixa eu ver. De uma faixa, tá vendo? Na lateral dela, vem essa faixa aqui, ó. Tá vendo? Fosca. Muito bonita. E por último, e não menos tão importante, nós temos aqui um casaco verde de lã. Ele é bem diferente. Ele tá... É tamanho único, tá R$55. Olha, gente, que casaco doido. Eu espero que vocês venham aqui no Santa Grife. Marca um horário com a gente para conhecer as peças, para experimentar. É bem importante. A gente tem todo o trabalho de usar álcool em gel, máscara, tudo para receber vocês. Vem para Santa Grife Brechó, Rua Cantagalo, 1426 no Tatuapé. Liga antes pelo WhatsApp para reservar um horário, porque a gente, durante a pandemia tá atendendo, durante a quarentena, tá atendendo de hora marcada, tá? Então, liga para nós. O celular é do WhatsApp, que é o 982-88-5197, tá? E também, curte as nossas mídias sociais, se inscrevam no canal do YouTube e fica junto com a gente, que é muito importante, tá bom? Até mais!